vocês? Seja bem-vindo para mais um vídeo do nosso canal, do nosso acampamento, né, amor? Boa noite, nosso último dia nesse paraíso particular, né, amor? Sim, a gente vamos ficar hoje ainda à noite, nós vamos embora hoje à tarde, né? Mas aqui é tão gostoso, né, amor? Que acabamos ficando mais um dia. Sim. Daí a gente vamos pousar mais uma noite aqui. E amanhã, depois do almoço, a gente iremos pegar a estrada e o caminho de volta para a nossa casa. A gente vai acender a fogueira. Né? Hoje o tempo ajudou, colaborou com a gente. Deu para secar umas lenhas, a gente pegamos, eu e mais o Michel, pegamos umas lenhas aí, né? Agora a gente vai acender essa nossa fogueirinha, porque já começou a friaca de novo, né, amor? Sim, começou, mas hoje estava pior, né? Hoje tá razoável, agora também tô bem agasalhada, né? Mas hoje mesmo você tava pior. Beleza, galera? Vocês viram aí os outros vídeos aí, que lugar bacana, hein? Quem mora aqui na região, vale a pena vir nesse campo, né? Parque da Onça Parda, fica dentro do Parque Botelho. Serra da Macaca. Serra da Macaca, para quem conhece aí. Beleza? São Miguel Arcanjo. Então, bora lá acender aquela fogueira e assar aquele marshmallow bem gostoso, né, amor? Bora lá. Como que a gente mostrou aquela outra vez, no último vídeo agora, que a gente postamos, vocês viram que a gente trouxe a nossa barraca pra cá, beleza? E tem um jacu ali. E a minha esposa medrosa, taran, o que você tá na mão, amor? Não, aquele que veio até aqui foi qual? Você me deixou sozinho. Foi gambá. O gambá veio até aqui, ó. Pensei que ele ia entrar dentro da barraca. Galera, tá escuro. Olha como que o campo tá escuro, gente. Só lá em cima tem outra cozinha e uma luz do banheiro. E lá em cima uma luzinha onde fica o cara que cuida. Mas hoje a gente tá só no campo, porque o rapaz teve que fazer algumas correrias lá na cidade e deixou o campo aqui tudo pra gente, né? Olha aí. Breu total. Olha aqui como que tá o breu. Então vamos lá, né, amor? Vamos lá. Eu trouxe até um farolete para clarear. Será que vai clarear? Vamos tentar. Aham, olha aí. A nossa fogueira já está montada. Olha o tanto de lenha que o Michel conseguiu ajeitar pra gente. Olha aí, bastante lenha. Ó, galera, olha o breuzão. Blackout, black total. Aí, amor, você vai segurar aqui para nossa alegria. Será que vai pegar fogo rápido? Vai, eu fiz aqui, galera, clarei ali, ó. Eu fiz um esqueminha ali com as madeirinhas mais sequinha, coloquei um pano encharcado de óleo e álcool, né, amor? Vamos que vamos. Viram o breu que tá aqui, gente? A imagem não vai ficar lá aquelas coisas, mas a gente vai mostrar acendendo a fogueira e a fogueira acesa. Essa é a intenção do vídeo hoje, beleza? Vamos lá. Coloquei a outra lâmpada ali e olha. E a minha esposa tá com a lâmpada na testa, né, amor? Eu tô aqui, ó, lá, procurando os bichinhos, olhando pro chão, porque aquele dia ele falou que tinha uma cobra bem ali, ó. Ela colocou uma lâmpada de testa, né? Lâmpada não, né? Uma lanterna de testa. Essa lanterna é de garimpo, amor. Ah, que ótimo. Perfeito. Ou de pescador, né? Top. Clareia bem. Muito bom. Essas duas bolinhas aqui, ó, bola de algodão, certo? Com álcool e óleo. Pode ser óleo de cozinha, óleo de fritura, que vocês for descartar, jogar fora, vocês pegam uma bolinha, encharca bem e coloca para acender fogo. Como que a gente não tem isqueiro, né, amor? O que nós vamos usar? Nós vamos usar o nosso fogareiro pra gente tá acendendo nossa fogueira. Bora lá? Bora. Vamos lá. Bora acender essa fogueira, amor? Vamos colocar primeiro uma, né, amor? É, dá certinho isso aí? Ah, dá. Eu já acendi já assim em alguns lugares com óleo, né? Então vamos
pega um papel, acende o papel. O papel pegar fogo. Ainda bem que não tá ventando, né? Sim. E temos uma fogueira. Começando a pegar fogo. Depois, se a gente quiser pegar um pouco de óleo, joga por cima aqui dos gravetinhos que tá próximo. Pega né? também mais rápido. Isso. Deixa eu apagar já o fogareiro. Nossa. Esse aqui, por enquanto, amor, a gente não vamos usar, tá? Ah, só foi um, então. Se caso não pegar, a gente coloca outro. Aí, o que nós faremos? Tem bastante gravetinho aqui que eu deixei já no esquema. Sequinho, né? Sequinho. Só que as lenhas não tá muito seca, não. Ó, a gente vamos fazer uma cabaninha de madeirinha para não apagar o fogo. Vai ficar um cheirinho de foguinho. Claro. A gente vamos colocando uns pequenos gravetos para nossa fogueira pegar, né, mano? É. Aí tem umas madeirinhas maiores. Aí, galera. Pessoal, vários gravetinhos pequeno pra gente. Esse aqui que vai fortalecer o fogo, ficar mais alto para pegar na madeira grande, beleza? Vamos pôr eles lá. Pessoal, nosso fogo tá pegando já. Então vamos colocar um pouco mais de lenha aqui para o fogo não apagar. A gente vai pegar aqui, ó, uns gravetinhos e vir fortalecendo, tá? Vamos fortalecer porque tem muita lenha para pegar ainda aqui, ó. Tanto as madeiras grandes mesmo não, nem esquentou, né, amor? Então vamos fazendo isso, ó. Vamos colocar uns gravetinhos. Que aqui vai sair a chama grande da nossa fogueira. Será que vai pegar? Vai. Não tem como não pegar, né, amor? Ó, o fogo como que já tá. Deixa eu tirar a vasilha daqui, gente. Olha aí. Que bom. Aí, amor. Hoje tem fogueira, hein? Hoje tem. Ontem não tinha condições. Chateada, assim, teve Ontem, amor, muito frio, né? E tudo molhado. Então hoje teremos fogueira para se esquentar. Sabe o que faltou, amor? Milho verde. Mas eu trouxe Marshmallow. E faltou batata doce. Fogueira já tá bem alto o fogo. Bora lá conferir. Olha o foguinho lá. Pode ver lá. Pegou, ficou top, galera. Vamos lá para vocês verem a fogueira do nosso camp, da última noite do nosso camp aqui na Onça Parda, Parque da Onça Parda, beleza, galera? Bora lá ver como que tá o nosso fogo lá na... Ali não apaga mais. Ali vai a noite toda e tem lenha para queimar, hein, galera? Vendo o tanto de lenha que tem aqui, ó. Ó. Tem mais outro fecho ali. Olha lá. Né, amor? Tá quente? Olha aí. Agora esquenta. Agora que deveria ter aquele frio de ontem, né? Amor, se tivesse aquele frio de ontem agora... Eu acho que nem ia ter fogo, tava garoando. Não, o frio de hoje, no caso, né? De ontem. Com o fogo hoje ia dar muito bem. Ia dar perfeito. E aí, amor? Né? Tá muito escuro aqui, gente. Tá. E a nossa lâmpada ali, ó. Acho que a pilha dela tá acabando também. Aham. Ó o fogo. Tá uma delícia. Gente, tá muito bom. Bom demais. Eu vou lá buscar o marshmallow. Tá, beleza.
Os espetinhos tá lá, né? Acho que é melhor esperar um pouco, né? Mais tarde. É, esperar o fogo abaixar. Daí, na hora que estiver alto. bem baixinho, aí não tem perigo de se queimar. É verdade, né? mesmo. Esperar um pouquinho. Galera, ó. Ai, Deus, muito obrigado. Muito bom esses momentos. Bom, né, amor? Uhum. Galera, vamos fazer o seguinte. Vamos tomar vinho, então, mano. Vamos. Bora? Bora. Bora tomar vinho, galera. Partiu. É, amor? Bora? Bora. Bora tomar o vinho? Vinho. Tomar um vinhozinho. Depois a gente vai jantar. E tomar o vinho beirando a fogueira, né, amor? Curtir a fogueirinha. Pra esquentar mais ainda. Esquentar. Descansar mais tarde. Isso. Aí sim, hein, amor? Vamos tomar um vinho. Bora. O tá bom, né, amor? Nossa, muito bom. Delícia. Tá gostando? Tô amando. Muito bom. Bom demais. Eu tava bem de boa lá, com a minha esposa na fogueira, vim aqui. Olha aqui. Olha a visita. Se escondeu. Tem uma visita aqui, cara. Tá atrás ali, ó. Um gambá, gente. Aqui é cheio de gambá, mano. Não sei por onde ele veio. É um gambazão grande ainda. Grande. Ele se escondeu aqui atrás. Mas a gente vai mostrar ele pra vocês. Olha o gambá aí, gente. Saiu. Olha o tamanho. Saiu. Cadê? Tá indo ali, ó. Olha lá, gente. Não é grande não. É um filhote, na verdade, né? Olha, ó. Por isso que a gente tem que guardar bem as coisas. Porque ele anda tudo aqui, galera. Ó. Olha aí. Gambazão. É filhote, na verdade. Ah, sapato! Ah, ele tá indo embora. Ele tá procurando comida lá. Ele foi embora. Cara, que gambazão, mano. Gambá não é muito grande não. É filhote. A gente já viu um grande aqui, né, amor? Foi pro escuro. A gente já viu um grande ali na frente também, né, amor? O gambá é o seguinte. O gambá não pode matar o gambá de maneira alguma, né, mano? Jamais. E além de ser um bichinho... Além de ser proibido, né? Matar animais de floresta assim, jamais pode matar um bichinho de floresta. E ele leva inúmeros benefícios aí, meu. Tipo assim, ele elimina cobra, assim, umas cobras pequenas, ele mata, come cobra, come escorpião. Quem mora assim em beira de mato, sítio, né, chácara, cara, se vocês vê gambá, mano, não mata, cara, porque ele vai limpar o quintal de vocês, beleza? Ele vai cuidar, zelar para não deixar animais peçonhentos entrar aí, porque ele come tudo, ele devora mesmo. Esposa, viu? O que você tá fazendo, amor? Vai dando as coisas. Olha lá, ela viu? É isso que tá querendo, comidinha. É. Vou deixar uma frutinha aqui pra ele. Ele não come, será que ele come fruta? Eu acho que não. Acho que não. Então, gente, a minha esposa já tá, ó, pegando tudo quanto é mantimentos aqui, parte de comida, essas coisas, tá colocando tudo ali, né, na caixa organizadora ali para não ter um perigo dele, né, ter um contato com o alimento aí que a gente trouxe aí para consumir, beleza? Gente, o fogo já está bem baixo, hora de se aproximar dele com o nosso Marshmallow. Vamos lá? Bora. A gente já está bem próximo aqui, né, amor? Sim. E vamos assar nosso marshmallow. Ó, gente. Marshmallow. Bem assadinho, né, amor? Nossa, muito bom. Tá bom? Maravilhoso. Ai, que delícia. Quer? Não. Gente, bem assadinho, né, amor? Muito bom. Tem que assar bem rapidinho. Aham, tem que estar girando todo o tempo, né, amor? Todo tempo. Vamos lá, assar mais?
E aí, pessoal, o vídeo já tá chegando ao final. Que pena, né, amor? Sim. Assamos o nosso marshmallow, tomamos vinho, aproveitamos a fogueira, ouvimos uma boa música. Foi. Né, amor? Aproveitamos a noite bem, já tá tarde. Sim. Então, a gente só vai acompanhar mais um pouco ali, esperar o fogo apagar, ter certeza que apagou, pra gente descansar também. Beleza, galera? Gostou dos 4 vídeos? Deixa o like, comenta, compartilha. Deixa o like aí, galera, pra ajudar o canal, né, amor? Sim. Que é muito importante pra gente, ajuda bastante. E é isso aí. Até mais. Até o próximo camp, beleza, galera? Tchau.